lado do. E deu certo. E deu certo, turma. Deu certo, turma. Uma tilapona. Deu certo, galera. Olha, olha o tilinguinho que eu tô usando. Quem conhece esse cabo aí, turma? Quem conhece esse cabo, turma? Esse é o primeiro cabo, turma, que eu usei no meu primeiro vídeo. Um vídeo do bagre africano. Esse cabo aqui, turma, eu tava guardado, tem 4 anos, turma, tem 4 anos. Tilapona, eu errei a primeira flechada nela, a segunda saiu, hein. Deixa eu ver como é que é essa flecha ali. Tô usando, turma, uma gominha 200, uma perninha só. Uma perninha só dá 200. Cabinho de 4 anos, hein, turma? Tô usando os pincash brutos. Eu errei ela na primeira. Vou deixar meu pincash aqui. E vou lá buscar ela. Ixi, Maria. Tem o braço fino mesmo, hein? Passei ele por baixo aqui. Ela já enrolou tudo ali já naquela turma. Essa seta que eu usei, turma, desafia desafia todos os padrões das setas aí, hein, turma. É uma mini tubarão azul. É uma mini tubarão azul de 20 centímetros. Ela dá. A espessura dela é 3,5 milímetros. 3,5 milímetros. Agora que eu tirar ela dali, que eu tirar ela do peixe ali, eu já mostro pra vocês. Por que que ela desafia todos os padrões das setas? Das setas que vocês estão acostumados aí. Vou dar esse pincast aqui. Turma, eu fiquei aqui praticamente meia hora depois da primeira flechada. Chamando, esperando essa tilapa voltar. E ela voltou. Vou mostrar pra vocês aqui porque que essa seta desafia todos os padrões da. E uma tilapa boa, turma. Olha aí, turma. Você tá doido, motorista. Compensa ficar meia hora esperando? Olha aí. Eita. Vou tirar ela pra ali. Resolvi usar meu cabinho veterano hoje. De 4 anos atrás, hein? Esse cabinho aqui foi o pegador do bagre. Meu primeiro vídeo aí de pesca com estilingue no canal. Resolvi usar ele de volta. Sair pra cá. Tentar tirar essa seta aqui agora, hein, turma. Ela quase atravessou do outro lado. Isso é uma goma 200, hein, turma. Vou voltar ela pro meu lugar. Eu uso fisgas, flecha sem. As minhas flechas não tem. Não tem parte rosqueável, turma. Vou cortar. Que é melhor que ficar. Mas antes eu vou cortar aqui pra você ver. Olha pra vocês verem, turma. É um ferro aí de 3,5 milímetros. Eu usei um prego de 2 milímetros soldado bem na pontinha mesmo. Bem na pontinha. Olha aí pra vocês verem o resultado. Olha a ponta dessa fisga, dessa seta aí. Fisga praticamente na ponta de tudo, sem ponta de nada.
Olha aí. 20 centímetros. Tem uma seta mais fácil que essa, turma. Só soldar um prego aqui, ó. Pra cá, né? E pronto. Né? Não deixar o espaço aqui de engatar a cordinha, não deixar apertado, né? Deixar um espacinho bom aí. Pronto, turma. Tá feita a seta, né? Beleza? Tamo junto. Temos feito hoje, hein? Vou tirar ela aqui e vou pesar ela pra vocês. Vou pesar ela aqui pra vocês. R$1,455. Eita. É isso aí, turma. Eu acho que vai ser só essa por hoje, né? Vou dar uma voltinha rápida aqui. Só pra nós pegar o peixe da janta. E tá mais que garantido já, turma. Então, turma, gominha 200, turma. Tô usando 13 centímetros dela, certo? Uma seta fina, né? Uma seta fininha aí, leve, né? Porém, ganha velocidade. Muita velocidade com essa borrachinha fininha, certo? Se vocês forem fazer aí e usar com a seta de vocês, goma 200, lembre de ser o mais curto possível, beleza? Porque senão dá problema. Beleza, turma? Eu fiz com 13 centímetros aqui, ó. De cada lado. Filé demais. Então, turma, ó. Esse cabo aqui é um cabo bem aberto, né? Com abertura grande. No último vídeo passado, eu usei esse cabo aqui. Fechadíssimo, turma, ó. Quase meu dedão tampa tudo, ó. Quase que meu dedão tampa a abertura dele tudinho, né? Então, tem gente que me pergunta, ah, o cabo tem que ser mais aberto ou mais fechado? O cabo, turma, é o seu estilo, o seu gosto, certo? Se quiser aberto ou mais fechado, tanto faz. Tá aí, ó. A prova aí que funciona dos dois jeitos, beleza? Tranquilinho. Então o cabo aí é seu estilo. Eu me dou bem com todos os tipos de cabo. Aberto, fechado, né? Fininho aí, ó. É mais fino que o meu dedo mindinho, né? Mas é um material muito resistente. Então é isso aí, turma. Forte abraço pra todo mundo aí. Eu acho que eu não vou ver mais nada daqui pra cima. Se eu ver mais alguma coisa, eu volto. Mas se eu não ver, forte abraço pra vocês aí. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Fui! Bora pescar! Tucuna no aço. Câmera descarregou, turma. Bateria descarregou. Peguei outra bateria ali. Dá pra filmar esse tucuna pra vocês. O importante é viver, fazer algo que te anime. Então bora pescar com ele, te estilingue.